essa eu andou no meio de duas filas. E vamos organizando. Pra gente fazer uma profissão bem bonita. Santo Antônio no meio. Os atores todos aqui atrás, a imagem, na frente. Vamos para a fila. Seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Thank you.